Aqui no Pesqueiro Olho d'Água, eu andando aqui dando uma olhada, eu encontrei esse pequeno pé de que eu conheço como Dama da Noite. E tem coisa que marca a vida da gente. Eu estava uma vez andando na cidade de São Pedro e eu não conhecia essa planta. E aí, sentindo aquele cheiro de perfume, de repente eu vou andando na praça lá, essas florzinhas que agora estão fechadas, à noite elas se abrem e exalam um cheiro muito, mas muito gostoso. Tem gente que não gosta. Olha só, pessoal, enquanto eu estou mostrando aqui, olha que beleza ali, ó. Ó. Que bom, viu? Vamos apreciar a alimentação que ela vai nos servir, que eles vão nos servir. Aí, ó, aqui abre, né? Como eu estava falando. E ao abrir, ela solta. Eu já estou sentindo um pouco do cheiro dessa flor, mas bem fraco. Mas à noite não, à noite ela abre. Ah, sim, fica desse jeito aqui, quer ver? Achei um lugarzinho que eu posso mostrar. Olha lá, ela abre parecendo um... Olha lá, tá até caindo da minha mão porque tá começando já aqui. Fica desse jeito. Aí solta, exala, né? Um perfume delicioso. Tem gente que não gosta. Mas como na terra é assim mesmo, o que se pode fazer? Tem gente que não gosta. Aqui um pé de pera ou de maçã? Não sei dizer. Atrás é pé de figo. Esse aqui é pé de figo. Esse eu não sei se é pera ou maçã. Agora eu quero mostrar uma coisa que não fui eu que vi. Quem viu foi o Zezinho. Aqui eu tenho certeza que é pé de maçã. Não tem nem como errar. Por que que não tem como errar? Aqui, ó. A prova cabal, ó. Muito bonita, por sinal. E eu vou descer ali para a gente almoçar, que dentro daquele período que meu organismo suporta, já está batendo o sino da hora da comida, da refeição. A proprietária. Lá no meio da lagoa tem aquele aerador lá que o rapaz acabou de ligar. E é bom porque ele oxigena a água, né? Então os peixes com certeza agradecem muito. Ali tem uma biquinha d'água, uma mangueira que cai ali. Deve vir de alguma mina, né? Vem lá do outro... Acho que vem da serra, né? Vem do outro lado. É, do outro lago ali, aquele ali. É, tem um outro lá dentro que desce da serra. Da serra. Agora eu vou almoçar. Tem uma piscina ali, ó. Não almocei até agora. Oi, bem? Ah, é, tem uma piscina lá. Aquela água ali de cima, ela é bem chutinho, cai, desce que molha. Depois que molha, cai lá no... Dá para o senhor explicar aqui melhor, seu Zezinho? Aquela água vem chutinha, cai na outra lagoa, molha e depois cai na outra, o que tem? Dá os peixes também. Seu engraçadinho, você é engraçadinho. Esse é o Zezinho. Ó, nós vamos almoçar, você pode ficar jogando aí, não tem problema não, tá? Não se preocupe. Fala pessoal do canal do Cícero e da Madalena. Hoje eu estou aqui com a Rebeca, num lugar muito agradável, chamado Pesqueiro Olho d'Água. Gente, é o seguinte, nós almoçamos muito bem, estávamos na mesa conversando e falando o seguinte, quando você tem uma boa alimentação e o casal é super simpático, como é o caso dos pais da Rebeca, você volta sempre. E quando você vai num lugar que às vezes o almoço é bom, mas o casal ou a família não nos recebe bem, a gente não volta. Então aqui está a Rebeca. Tudo bom, Rebeca? Tudo bem, tudo bem. Fale para nós um pouquinho a respeito do Pesqueiro Olho d'Água, porque me parece que tem apenas 2 anos, é isso? Isso, isso mesmo. Pessoal, boa tarde. Eu sou a filha dos donos, né, que é o César e a Nilza. E a gente está com esse pesqueiro há mais ou menos 2 anos, né? E ele fica aqui na roça de Ipuiuna, né, uns 2 quilômetros mais ou menos, e a gente está à disposição. A gente tem a piscina, tem a represa com pesca esportiva, a gente trabalha com almoço também, com peixe, porções, o almoço tradicional. E a gente está à disposição para quem quiser vir conhecer, né, a gente está à disposição. É um lugar tranquilo, um lazer gostoso, né, para quem quer estar à procura de um lugar com tranquilidade, né, a gente está à disposição. Né? É aqui. Eu posso estar deixando o telefone? Por favor, por gentileza. Pode deixar o WhatsApp também, tá? Isso. O nosso telefone para contato é o DDD 35 99821 0241. 9821 0241, né? Vocês podem estar adicionando no WhatsApp, tanto por ligação também. E estar ligando, né? Quem tem interesse de vir almoçar com a gente e já quer chegar e tá com o seu almoço pronto, pode estar ligando pra gente, tá bom? A gente aguarda todos vocês e é um prazer sempre atendê-los, não é mesmo? Muito obrigada, viu? Uma coisa que eu quero deixar como observação, eu estou com a minha van que vocês conhecem. Pode vir tranquilo, gente, não tem problema, o caminho é bem da roça, mas um caminho bom para chegar até aqui. Aí você chegando aqui, essa princesa vai estar aqui com a família, com o pai, com a mãe, para recebê-los como nos recebeu, tá bom? Tchau pra vocês e até a próxima. Muito obrigado pelo carinho. Obrigada a eu. Um abraço. Nós demos a volta nesse tanque aqui, gente, e estávamos vendo ali onde eles têm os alevinos, e aí tem um cano que vem, pelo que eu tô vendo, meu Zezinho, esse cano vem da serra, né? Oi? Essa água vem da serra? É, nasce aqui, né? Aí nasce essa água aqui, nasce aí dentro dessa matinha ali, ó. O que que ele fez? Ele aproveitou o desnível do terreno, fez esse primeiro tanque aqui, ó, como vocês podem ver, que alimenta aquele segundo lá, né? É isso, né? E depois de lá acho que vai embora. Deve ter algum córregozinho que leva essa água embora, né? E aí nós viemos dar uma volta aqui, mais ou menos assim, aí eu vi uma coisa que eu só tinha visto, mas sem flor. Da onde eu vim, eu conheço como mini caixa-manga, que é esse fruto aqui, ó. Olha o tamanho da arvorezinha. Só que eu nunca tinha visto com flores. Já passou o período da floração, como vocês podem ver. Ela está começando a murchar. Mas olha que belezinha, ó. E eu tive o privilégio uma vez de pegá-las madura em um pé de caixa-manga desse tamanho aqui mesmo. E aí levei lá e gosto de comer com pouco sal, sabe? Salgar e comer. E aqui a gente tem uma pasta tão gostosa, dá para vocês ouvirem aí, ó. O burburinho da água ali, ó. Um galinho cantou lá em cima. Lá em cima tem peru, galinha. Lá no alto lá. Pior que esse pé de coqueiro. Aí vindo para cá, vocês vão se lembrar do que eu falei aqui e da paz que isso aqui tem. Pessoal, às vezes Madalena fala para mim que eu tenho olhos de águia. Sabe por quê? Eu estava aqui dando uma olhada nessa natureza lindíssima que é ao nosso redor e de repente eu olhei lá no alto e falei, parece-me que tem um ninho naquela pequena árvore. A irmã Zezinho olhou e falou, parece que é um ninho mesmo. Falei, peraí, deixa eu saber como é que é, porque ir lá a pé eu não vou, mas tem alguém que vai. E aí eu peguei o drone e resolvi colocá-lo no ar para ir ver o que tem naquele pequeno pezinho de árvore. E com certeza, pelo jeito, é um ninho. Eu até estou pensando que deve ser um ninho de João Graveto. Porém, olhando nessa distância, o João Graveto faz ninhos menores. E aquele ninho está muito estranho. Eu vou dar uma pesquisada depois, com calma, para saber que pássaro que faz essa qualidade de ninho. Dá para ver que é grande por conta do pequeno pezinho de árvore. A vaquinha ali olhando, ó. Deve estar pensando, que é isso aqui que está perto de mim? E lá vou eu. Opa, vai rapaz, volta pra cá, moço. Olha lá a abertura do ninho, tá vendo? É por cima. Tem alguns que são por baixo. O João Graveto mesmo faz o ninho com a abertura por baixo. Então aí já não é mais João Graveto. Deixa eu dar uma ajeitada aqui, porque eu achei muito interessante, gostei. E olha só, gente, a gente vai vivendo, vai viajando, vai conhecendo coisas que nós nunca imaginávamos. Olha só, olha o tamanho do ninho. Olha os gravetões que o pássaro ou os pássaros levaram para fazer o ninho. Opa, peraí, volta. Volta aí, rapaz. Ah, bom, agora sim. Tá vendo o tamanho? Então tem que saber qual que é o pássaro que faz esse ninho. Eu achei muito interessante. Olha só, gente, que visão linda. Lá para baixo, ó. Minas Gerais tem uns relevos que dá gosto. Uma lagoazinha lá longe. Que interessante, né? Pena que, devido a ter que plantar aqui nessa região, tem poucas árvores nesse lugar aqui. E esses pés aqui embaixo, parece até que são pés de abóbora. Estranho, né? Formam as letras, alguma coisa nessa linha. Ali, um único pezinho de árvore aqui, ó. Muito, mas muito interessante mesmo, ó. Deixa eu ver. Eu não sei que árvore que é essa. Com certeza tá aqui pra quando o pessoal estiver trabalhando, dá uma oportunidade, ter uma... Sabe aquela árvore que a gente coloca a nossa comida dentro do imornal? Eu lembro quando eu trabalhava na roça que não podia ver um pezinho de árvore desse que já ia lá embaixo, no tronco, para colocar a nossa marmita. Olha que bonita a visão. Fazer uma foto. Lá embaixo outro lago. E roças de milho que já estão secos. Pássaros passando aí, ó. E para depois serem colhidos, né? Deve ser milho para fazer ração. Penso eu, né? Não sei. A imagem aqui é muito bonita. Deu uma paradinha aqui para fazer umas fotos. Lá embaixo é onde nós estamos. O lago, o Pesqueiro Olho d'Água, a imagem daqui é bonita. E hoje está um sol, pensa num sol. Olha só, dois lagos grandes para pesca esportiva. Escoamento d'água fica aqui embaixo, tá vendo aí, ó? Agora o aerador está desligado. Estão construindo uma piscina, já terminaram a piscina do lado direito aí, ó. E olha só que bonito. Gostei do lugar. O almoço é muito agradável. O pessoal também é muito agradável. Vindo para cá, por favor, venha dar uma chance para vocês mesmos comerem uma comida gostosa ao estilo mineiro. Um abraço a todos. Deixe seu like, se inscreva no canal, comente e compartilhe o vídeo. E mais uma vez, um abraço.